Mas aí você tá, tava treinando no Vasco, viu que não era aquilo, e aí? Tua cabeça foi para que lado, assim? Vou fazer o quê da vida? Eu vi a novela, e eu achava o maior barato: Glória Pires e Lauro Corona. Jovenzinhos, novela Dancing oh, Days. Lauro Corona, fez um sucesso absurdo. Nossa. Aí eu fui figurante nessa novela. Dancing Days? É, na novela Dancing Days eu, eu lembro, fui figurante. Eu lembro dessa novela. Aí, abraço, as suas, asas, asas, é. Eram máximo, frenéticas. E aí eu falei, cara, tá aí. Esse mundo aqui. Você curtiu aquilo desde que. A primeira é, vez que é, você fez? Eu falei, esse mundo é meu. Mas a minha mãe dizia que eu ia ser artista. Porque ela perguntava quem que vai ser quando crescer? Artista? Ah, é? Jogando bola, artista, todo mundo. É louco. Artista de quê? É. Por quê? Não tinha ninguém, não conhecia ninguém, família, nada pois disso. Você era o engraçadão da turma, assim, de fazer imitação, de contar piada? Eu fazia imitações, mas eu não. não, não... Não era tão engraçado, não era engraçado. Não nem era o mais eu, engraçado. Eu não acho nem que eu, que eu seja engraçado. Eu acho que... que, que eu, eu gostava. Entendi. Eu gostava disso. Eu achava que... Eu achava isso aqui... Isso aqui tinha muito a ver comigo, né? De entrar num lugar e falar... Tem duas câmeras ali. Tem uma aqui em cima que poderia ser a grua. Ah. Tem essa aqui que é pra ele. Opa, tem essa outra. Eu sempre tive uma coisa com o estúdio. Sem saber, né? Com teatro. Você achava que já pertencia àquilo mesmo hein? É. Sem é uma coisa que não dá para você é uma conexão, entender né, cara? É uma conexão. não dá para entender Você é para viver não é para ficar questionando não e como você consegue esse primeiro essa primeira figuração como eu você... consegui porque festas? eu era figurante penetra como assim porque eu não tinha agência e as meninas lá na rua aí já é Tijuca tá. as garotas lá da Tijuca e tal elas tinham agência e tudo então elas faziam figuração elas falavam ah dia tal tem semana que vem quinta-feira tem Sei. tem tem figuração Aí elas iam. Aí eu falei, Pô, um dia eu não posso ir não? Pode, vamos embora, entra com a gente e tal, não sei o quê. Aí eu fui com elas e entrei, como se fosse da agência Sim. delas, sem ser. Aí fui, cara, adorei. E como eu gostava de dançar e tal, não sei o quê, eu começava a dançar ali na, na, na boate, Sim. na discoteca da, da, da novela, né? E aí, o assistente de direção começou a falar: pô, legal, ele dança legal, pô, é desinibido e tal, qual é teu nome? Johnson, Johnson, Johnson. Mas é Johnson, ó? Eri, Eri, Johnson, é não, Johnson. Aí <laughs> vai, vai, pá. Aí começou a falar: pô, vem mais, vem mais. Eu falava: então tá bom. Qual é a sua agência? Eu falei: então, vai, pô, pô <laughs> maravilha, maravilha, é que... <laughs> maravilha, maravilha. Tamo juntos. Aí comecei a frequentar a figuração. As meninas lá pelas tantas já começavam a falar: quando tem figuração L? Ah, Entendeu? você já estava sabendo antes delas. Antes delas. Aí, cara. Eu... Sem ganhar nada. Não nada. Tão... nada, nada mas pro... eu achava que eu estava enganando a Globo. Isso é o grande barato. <laughs> pô, Trabalhando de pena, graça, né? Estou enganando pô. a Globo. Estou enganando eles, não estou sabendo de nada. Cara, o muito bom, falso isso. esperto, é, né, cara? Pô. Não, tô aqui.